In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar de luz, onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo e depois do Rosário faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Estão nesta Assembleia um grupo da Espanha, um grupo dos Estados Unidos e um grupo da Polónia. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar de luz donde la Reina de la Paz nos invita a seguir Cristo. Con María meditamos los misterios luminosos de la vida del Señor y aprendemos a crecer en la fe de nuestro bautismo. El Señor esté con vosotros. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where the Queen of Peace invites us to follow Christ, light of the world. With Mary, we meditate in the luminous mysteries of the life of the Lord, and we learn to grow in the faith of our baptism. And after the Rosary, we will do the procession with the Most Holy Sacrament. The Lord be with you. Drozi bilzmi polski, Pan z vami. E agora, ao iniciarmos a nossa vigília de oração, acendemos as nossas velas no círio pascal, que simboliza Cristo, luz do mundo, Cristo ressuscitado, fonte de luz e de vida. A fé que recebemos no batismo é esta luz que ilumina o nosso caminho. Ao acendermos as nossas velas, guardemos a distância de segurança. Aleluia, aleluia.
fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo o poder e o esplendor, a luz de Cristo ilumina a terra. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Dai ao Senhor, ó família dos povos, dai ao Senhor glória e poder, dai ao Senhor a glória do seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to this shrine of Fátima. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. Primeiro mistério. O batismo de Jesus no Rio Jordão. Baptism, we meditate the baptism of Jesus in the Jordan River. Meditamos en el batismo de Jesús en el Rio Jordano. No Evangelho segundo São Mateus, uma vez batizado, Jesus saiu da água. E eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Aqui em Fátima, sentimos a força do enlevo do Pai misericordioso que nos leva às águas da conversão. Virgem de Fátima, Senhora dos Filhos no Filho, interceda junto de Cristo para sermos fiéis à palavra da sua voz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vossa aparição, Senhora, toda vestida de luz, é revelação ao mundo do vosso Filho Jesus. Ave, ó Theotokos, ave, ó Mater Dei, ave, ave Maria, ave, ave Maria. No segundo mistério contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná. We meditate the miracle at the wedding feast of Cana. Meditamos en la revelación de Jesús en las bodas de Caná. Do Evangelho de São João. Ao terceiro dia celebrava-se uma boda em Caná da Galileia e a mãe de Jesus estava lá. Jesus e os seus discípulos também foram convidados para a boda. Como viesse a faltar o vinho, a mãe de Jesus disse-lhe: não tem vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, que tem isso a ver contigo e comigo? Ainda não chegou a minha hora. Sua mãe disse aos serventes: fazei o que ele vos disser. Aqui em Fátima sentimos a força da multiplicação da vida nova, naqueles que, contagiados pela voz de Maria, aderem à mensagem de Jesus Cristo. Virgem de Fátima, Senhora de Caná, intercede junto de Cristo para podermos fazer sempre aquilo que ele nos disser. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Apareceste, Senhora, estrela do novo dia. Sois de Cristo a mensageira do seu amor profecia. Ave, ó Theotokos, ave, ó No terceiro mistério, contemplamos o anúncio do Reino de Deus. We meditate the proclamation of the Kingdom of God. Meditamos en el anuncio del Reino de Dios. Do Evangelho de São Marcos. Depois de João ter sido preso, Jesus partiu para a Galileia e começou a proclamar o Evangelho de Deus, dizendo: cumpriu-se o tempo e está próximo o Reino de Deus. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Aqui em Fátima sentimos a força das mãos do Senhor, que enxugando as lágrimas da humanidade que chora, indicam o caminho da alegria pascal. Virgem de Fátima, Senhora da Conversão, intercede junto de Cristo para chegarmos ao Reino anunciado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nosso Filho Jesus Cristo, Verbo de Deus encarnado, vai criar o mundo novo sem as manchas do pecado. Ave, ó Deo, quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus. We meditate the transfiguration of Jesus. Meditamos em la transfiguração de Jesus. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said,
This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him. Aqui em Fátima, no alto de uma montanha, Deus fez soar a sua voz. Maria mostrou a luz de Deus e lembrou que Cristo era o Filho amado do Pai. Virgem de Fátima, Senhora da Luz que vem de Deus, intercede junto de Cristo para nos inundarmos da claridade da transfiguração. Rezamos esta dezena com os nossos irmãos de língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our trespasses, offenses, as we assim forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Mal. Amen. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nos tempos que hoje vivemos, de guerras e violência, vós nos pedis, ó Senhor, oração e penitência. Ave, ó Deo, que no mistério contemplamos a instituição da Eucaristia. We meditate in the institution of the Eucharist. Meditamos em la institución de la Eucaristia.
No Evangelho de São Mateus, enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, depois de pronunciar a bênção, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai, comei, isto é o meu corpo. Em seguida tomou um cálice, deu graças e entregou-lhe, dizendo: Bebei dele todos, porque este é o meu sangue, sangue da aliança que vai ser derramado por muitos para perdão dos pecados. Em Fátima, sentimos a força da Eucaristia, banquete e sacrifício da nova e eterna aliança. Virgem de Fátima, Senhora da Eucaristia, intercede junto de Cristo para nos conceder a graça de venerarmos de tal modo os mistérios do seu corpo e sangue que sintamos continuamente os frutos da redenção. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Gloriosa Mãe da Igreja, que desceis do céu à terra, semeai a paz de Cristo, onde os homens fazem guerra. Ave, ó Deo, ave, ó Mater Dei.
Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Juntos rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração, e do coração imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo, entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Em silêncio, demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio, demos graças ao Senhor por ele dom da Eucaristia. Cantemos a Jesus sacramentado, cantemos ao Senhor. Deus está aqui, dos anjos adorado, adoremos a Cristo Redentor. Glória a Cristo Jesus.
glória a ti, ó Rei da glória, amor para sempre a ti, ó Deus de amor. Glória a Cristo Jesus, céus e terra, bendizei ao Senhor, louvor e glória a ti, ó Rei da glória, amor para sempre a ti, ó Deus de amor. Vamos agora em procissão. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Louvemos o Senhor. Vamos agora em procissão, com as velas encendidas detrás da cruz luminosa. Pedimos a todos que guardem a distância de segurança. Aclamemos ao Senhor. Procedamos em paz. Pai nosso que estais nos céus, sempre louvado sejais, pela Santa Eucaristia, pão divino que nos dais. Bendita, bendita seja a divina Enchei-nos da vossa luz, pela Santa Eucaristia, corpo e sangue de Jesus. Bendita, bendita seja a divina Eucaristia, que ilumina a Santa Igreja. Vossa vontade se faça, pela Santa Eucaristia, alto sol da vossa graça. Bendita, bendita seja a divina Eucaristia, que ilumina a Santa. Seja vossa excelsa graça, nosso pão de cada dia.
Bendito sejais, Senhor, pela Santa Eucaristia. Bendita, bendita seja a divina Eucaristia que ilumina a Santa Igreja como o sol de cada dia, como o sol de cada dia. Vosso divino perdão nos seja dado, Senhor, pela Santa Eucaristia, alto sol do vosso amor. Bendita, bendita seja a divina Eucaristia que ilumina a Santa Igreja como o sol de cada dia, como o sol de cada dia. Repetimos todos: Pão vivo, descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Ao caminhar conosco, oferecemos ao Senhor a nossa vida, damos graças a Ele pelo seu amor e pela sua misericórdia na nossa vida. E aproveitamos também para pedir misericórdia daqueles que sofrem, daqueles que nos pedem orações, sobretudo os que estão infectados e por aqueles que estão a cada dia a sofrer por alguma enfermidade mais grave e aqueles também que cuidam dos doentes. Adoremos Jesus. Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas. Laudai Jerusalém, Domino, lauda Deum tuum Repetimos todos,
Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a vida que renova o mundo. E cantando, continuemos a louvar e adorar nosso Senhor, presente na Santa Eucaristia. Peço ao Senhor, por ela anseio, habitar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para gozar da suavidade do Senhor e visitar o seu santuário. O Senhor da minha súplica, tende compaixão de mim e atendei-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. A vossa face, Senhor, eu procuro. O Senhor salvação. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Confia no Senhor e se forte, tem coragem e confia no Senhor. O Senhor é minha luz e minha salvação. Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. Iluminados pela fé, cantemos. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé, em torno da Santíssima Eucaristia, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos ao Senhor. Kyrie eleison.
pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos ao Senhor. Kyrie eleison. Preparemos-nos para recebermos a bênção com o Santíssimo Sacramento. Tantum ergo sacramentum veneremus celui et anticum documentum novo celat ritui prestet fides supplementum sensum de effectui. Genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito seu sacratíssimo coração, bendito seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Laudate omnes gentes, laudate Domino. Oh.
Façamos silêncio nesse lugar de oração. Boa noite a todos, bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio nesse lugar de oração. Buenas noites a todos, bendigamos ao Senhor. Louvai o Senhor todas as nações, aclamai-o todos os povos. Laudate omnes gentes, laudate Domino. Firma sua misericórdia para conosco, a fidelidade do Senhor permanece para sempre. Laudate omnes gentes, laudate Domino.